Olá pessoal, mais um dia na roça, mais um dia em obra. Aqui, como eu disse, né? Nós somos arquiteto, engenheiro, projetista, eletricista, encanador, pedreiro, servente, entre outros. Aqui está o nosso fogão a lenha, que serviu como uma bancada de trabalho, né? Então aqui, ó, estamos adaptando uma pia. Eu tive que quebrar todas as paredes para deixar saída para água, torneira, uma tomada, outra tomada. Aqui veio os conduítes do fio. Tá tudo quebrado assim nesse instante, por quê? Porque do outro lado é o banheiro. Aproveitando a oportunidade, já deixei encanamento e instalações elétricas para deixar a próxima reforma do banheiro. Então já deixamos tudo pronto. Aqui para fora já aproveitei a oportunidade e já deixei uma saída d'água, que eu pretendo futuramente, né, tá vindo água de gravidade, essa própria água vem, alimenta tudo aqui, e aqui dentro tem um registro pro lado dentro do banheiro, onde eu posso estar bloqueando a água que vem da caixa de cima e vai ficar só água por gravidade. Então esse aqui é os entulhos. Pouco serviço, mas junta muito entulho. Essa pia era ali antigamente, mas tinha saída de esgoto, do cano da água da pia e do chuveiro. Então às vezes ficava mau cheiro. Então a gente teve que arrancar e transferir para cá, para ficar próximo no fogão e tudo mais chique. Aqui fiz uma mesa improvisada, né? Então, teve que tirar tudo, tá cheio de poeira. E aqui a gente estamos reformando. Pretendo colocar um revestimento nessa parede. O problema é que nessa quarentena não se acha mais nada para comprar. Mas tudo tem seu tempo. Aproveitar a oportunidade, vou mostrar o dia como é que tá. E provar que realmente estamos em um paraíso. Aqui é a visão que a gente tem da porta da cozinha. Espaço maravilhoso. Aqui é nosso espaço. Aqui tem uma plantação de hortelã, cebolinha e entre outros. Eles estão preparando umas mudas. Olha que coisa linda. Praticamente no dentro de casa, cacho de banana. Maravilha, pessoal. Vamos ficando por aqui. E Deus abençoe a todos.